Olá, hoje eu quero falar para vocês, meus colegas farmacêuticos, qual a importância da farmácia e nós farmacêuticos no controle glicêmico do paciente diabético. Eu sou Mônica Lenze, sou farmacêutica e educadora em diabetes. Bom, nós temos um papel fundamental no controle glicêmico do paciente diabético. Porque farmacêutico, a farmácia é o estabelecimento de saúde mais visitado pelo diabético. E o farmacêutico é o profissional da área de saúde mais visitado pelo diabético. Você sabia disso? Imagina, quantas vezes você vai ao médico ao ano? Uma vez? Duas? Três? O diabético também? Ele vai a cada 3 meses, a cada 6 meses? Então, o máximo que ele vai, vamos falar, 4 vezes por ano? Agora, quantas vezes esse paciente diabético, esse cliente diabético vai até a farmácia? Ele vai até a farmácia pelo menos uma vez por mês. Você está preparado para atender esse paciente diabético com excelência, para responder as dúvidas dele, para conseguir sanar todas as dificuldades que ele tem e melhorar a qualidade de vida dele, fazendo com que ele tenha uma adesão ao tratamento melhor, não deixe de tomar medicação. Ah, eu tomo metformina, mas eu, meu médico passa metformina, eu parei de tomar porque me dá muito transtorno, me dá diarreia, me dá muitos gases, me dá uma sensação muito ruim, então eu não vou mais tomar esse remédio. Mas ele sabe quais são as complicações dessa interrupção do tratamento pode levar até ele? Já pensou como o nosso papel como profissional da área de saúde é importante para esse paciente diabético? Pois é, eu vou estar no Conafarma, que é o primeiro congresso online de farmácia. E eu vou estar lá e vou fazer uma palestra justamente para mostrar para você como o farmacêutico é importante nesse controle glicêmico do paciente diabético. E eu também tenho um mini curso. Eu tenho um mini curso que vou estar lá para dar para vocês, onde eu vou te ensinar, com toda a experiência que eu adquiri durante os meus 9 anos que eu fiquei na gestão da farmácia Doce Vida, especializada em diabetes, como você pode unir a teoria com a prática do balcão e aumentar as suas vendas, fidelizando o paciente diabético dentro da sua farmácia, dentro da farmácia que você trabalha. Então, clique nesse link que está aí, junto com esse vídeo, e vá lá, faça sua inscrição no Conafarma. Se você quer saber mais sobre diabetes, acesse meu blog, diabetesevocê.com.br/blog, ou vai até o meu site, monicalenze.com.br. No meu site, monicalenze.com.br, você pode se cadastrar, cadastre o seu e-mail para você receber todas as minhas atualizações, e ali eu vou colocar assuntos mais pertinentes para você, meu colega farmacêutico. Meu colega e minha colega, né? Vou dar uma de Silvio Santos aqui agora, farmacêuticos. Quero ajudar você, quero entregar todo o conhecimento que eu tenho sobre diabetes na farmácia, porque a gente precisa atender melhor esse paciente diabético, que é o maior ticket médio que existe no mercado farmacêutico hoje, no varejo farmacêutico. Então, clique no link, se inscreva no Conafarma. Estou aguardando você do outro lado da tela. Tchau.